oração, para o encontro. Então, por favor. Bom dia, eu sou Luz Maria. Eu tenho cabelo crespo, olhos negros, 1,68 de altura, vestido de verde e preto, com colarzinho de roxinho. Foi um prazer, um trabalho lindíssimo. Eu fui presente todos os trabalhos do primeiro, só muito legal, quando a gente conversa muito bem, já participei de lá também. Mas esse projeto em especial me chamou muito comigo, eu estou adorando. A gente já fez no Rio. Então,
agradecendo a todos vocês que estão aqui, aqueles que passaram por aqui, que vão estar por aqui. Meu grande abraço poético teatral. Beijos. E calma, não vão embora não. A gente vai tirar foto aí, pessoal.